Indo para Itapuama, aqui no Cabo de Santo Agostinho. Só natureza. Só natureza. Não esquece de curtir, compartilhar, comentar para ajudar o canal a crescer. Aqui é muito bom de pedalar, muito bom mesmo. Olha o asfalto. É o pedágio, né? E aqui já é a entrada do início da reserva do Paiva, Cabo de Santo Agostinho.